Bom dia, Sr. Corbett. Tem alguma coisa para mim hoje? Não, Scott. E tire logo esses barris daqui. Eu não aguento esse mau cheiro. Mas é tudo dos respeitáveis cidadãos daqui. Vai embora. Com montaria igual a minha. Na verdade, nem em todo o Arizona. Aposto, Bill, que você era o gatilho relâmpago do Velho Oeste. Seu vagabundo, quantas vezes vou ter que te dizer para não sujar as minhas garrafas? Eu tenho que usá-las de novo, você bem sabe. Agora suma daqui e eu acabo com esse outro olho céu. Vamos! Sr. Murray, ele não sujou de propósito. Eu lavo as garrafas. Nunca mais ponha suas mãos novamente em mim.
seu filho de uma porca fedorento. O que será que aconteceu? Faz muito tempo que não se ouve tiros aqui em Clifton. Quem deu esse tiro? Um cabeça oca ou um bêbado? Ei, não é nada sério. O Sr. Murray está treinando tiro-alvo no traseiro do velho Bill. Onde você vai? Vai limpar o barril? E não passe por aqui, você está fedendo. Vá pelos fundos. Sr. Murray, pensei ter ouvido tiros. Fui eu, para limpar o barril. Você devia fazer o mesmo de vez em quando, se ainda sabe onde está sua arma. Eu sou a lei por aqui. Isto aqui vale mais que móveis finos. Bom dia, doutor. Onde foi tão cedo assim? Tive uma noite agitada, entre um parto e uma violenta diarreia. Sem complicações, eu espero. Quanto ao parto, tudo bem. Hart Perkins, a mulher dele, teve dois garotões. Quanto ao caso de diarreia, quem teve foi a égua do juiz Kutcher. Scott, quando terminar com isso, pegue a vassoura e vá limpar a frente da casa de Vivian. Sim, Sr. Miller. Como vai, Gwen? Olá, querido. Não o vejo há muito tempo. Entra. Se ficar se exibindo, ninguém vai querer pagar. E você? Veio aqui para conversar? Vamos andar logo para essa vassoura. Quando terminar, me procure. Eu lhe darei uma moeda. Eu agradeço muito, Vivian, mas não quero nada por isso. Não esqueci o quanto fez por mim quando cheguei aqui. Você era um bebê de colo, Scott.
Procura alguma coisa? O estábulo. Ah, sim, o do Sr. Miller. Fica lá no fim da rua. Não tem como errar. E onde posso dormir? Mas dormir bem. Lá no Salão Gelo, o senhor passou em frente. É casa de jogo, hotel, bar e restaurante. Vai gostar. Quer ganhar um dólar? Uhum. Leve o cavalo para o estábulo. Sim, senhor. Qual o seu nome? Scott. Scott o quê? Só Scott. Porque a minha mãe... eu nunca conheci. E... qual era o nome dela? O primeiro era Mary. Mary. É um nome como outro qualquer. Por que não usa Scott Mary? Todo mundo ia rir de mim se eu usasse esse nome. E daí? E quem pode garantir que iam rir? Depois que levar meu cavalo, me procure. Eu lhe darei o dólar. Talbe é meu nome. Mais um, Murph. Cuide bem dele. Eu já ganhei um dólar só para trazer o cavalo até aqui. Veja esta cela. Feita à mão, couro de primeira. O que vai fazer com esse dólar? Estou juntando. Com esse já são 8. Depois que juntar mais 10, eu vou comprar uma arma no armazém. E o que vai fazer com ela, filho? Os dias dos pistoleiros acabaram. Antigamente, sim, uma boa arma valia mais do que dinheiro no banco. Quando Doc Holliday do Curral OK morreu, houve até um massacre de pessoas querendo ficar com a arma dele. Doc Holliday foi o gatilho mais rápido do Oeste. Ele e não sua arma. Ele e sua arma. Numa arma, você pode ter a experiência de uma vida. Não adianta ser mais rápido no gatilho que o outro se o outro conhece um truque que você não conhece. Nos meus dias, ou a gente aprendia os truques, ou encomendava a alma a Deus. Eu vou comprar um Colt e vou usar sempre. Quero ver se alguém ainda vai ter coragem de me chamar de bastardo. O que eu tenho não é muito bom, mas é bem melhor que a vassoura. Não é, Murphy? Às vezes me pergunto se não fiz uma grande besteira ensinando você a sacar. Cuide bem dele. Esse Talby poderá lhe dar um dólar também. Talby? É o nome do estranho. Talby. Eu acho que já ouvi esse nome antes. Você já ouviu, é? Não nessa cidade, sabe? Não em Clifton. São muito bonitas. É uma pena. Em alguns dias estarão todas mortas. Meu pai não quer que você fale mais comigo. Thanks, fellas. Now all I gotta do is worry about feeding them. I didn't think you had it in you. And here's to the next letter. Tome essa dona. Sente-se. Comigo pode. Sente. Você quer um whisky, Scott Mary? Aham, sim, senhor. O que está fazendo aqui? É meu convidado. Ele quer um whisky. Você é um forasteiro.
Ele limpa as latrinas, recolhe as sujeiras, limpa as calçadas e às vezes limpa essa casa. Ele não pode sentar aqui. Por isso, se quiser beber, que vá para a cozinha. Não é do tipo de freguês que... Está bem. Bote-o para fora. Ou eu cuido disso. Você não vai querer que bebamos perto do lixeiro, não é? Você não me ouviu? Saia daqui! Scott Merrill é meu convidado. E vai beber comigo o quanto e como ele quiser. Ouça, estranho. Clifton é nossa cidade. E não queremos nenhum mandão falando alto aqui. Se não se cuidar, eu lhe arranco os dentes e jogo os dois lá no meio da rua. Agora sai daqui! Vai ter que usar sua arma. Vai testemunhar que eu atirei só depois que ele sacou a arma. Tendo ouvido testemunhas, eu, juiz Kutcher, em nome da lei proclamo que Hart Perkins morreu durante um ataque não provocado, durante o qual o Sr. Frank Talby exerceu seu direito de legítima defesa. Nós vamos ensinar a ficar calado. Só mais uma pergunta. Foi o primeiro homem que matou Talby? Quero dizer, é legítima defesa? Não, esse não foi o primeiro, Nigel. Quero que eu ponha marcas na minha arma. Caso encerrado. Espere um pouco, você. Espere, vá bater lá fora. Que a lei não vê, não poderá punir. Isso vai lhe ensinar a ficar quieto. E não suje o meu salão com a sua presença fedorenta. Você precisa de uma boa lição, Scott, para o seu próprio bem. Isto é pelo pobre Perkins. Os gêmeos eles nasceram ontem. Espere, Murray. O menino não tem nada a ver com aquilo. Volte para o estábulo, velho idiota. Diabo, Sartana. Por sua culpa, eu perdi ele de novo. Vamos, sua mula imbecil. Pare com isso. Não gosto de ver ninguém judiando de animais. Mas... Está me seguindo, moço. Tenha uma boa desculpa ou poderá ser a última. Tive que fugir. Eles queriam o meu sangue. Isso não é desculpa. Eu quero ser como você. Eu sei sacar uma arma, só que nunca tive uma de verdade.
Se me ensinar, posso aprender. Eu poderia ajudar você, ser um tipo de parceiro. Pode ser. Está bem. Primeira lição. Nunca se ofereça a outro homem. Então me leva com você? Quanto dinheiro você tem? $8. Então entregue. Será usado na sua segunda lição. Lição número 2. Nunca confie em ninguém. Vamos, Satana. Temos que ouvir a terceira lição. Tequila, senhor. Acontece que só temos isto aqui, mas é bom para a garganta. Por aqui só se toma isto antes de viajar. Bem, minha viagem termina aqui. Vá dizer isso ao Wild Jack. Meu nome é Talby. Que cidade é esta? Bowie, isto é, por enquanto. Por enquanto? Por quê? Porque logo, logo vai virar um inferno. Wild! Wild! Lição 3. Nunca fique entre uma arma e seu alvo. Teria sido melhor se não tivesse voltado para cá, Talby. Não seja pessimista. A gente nunca sabe. Disse isso para seu próprio bem. Não vim para me vingar, Wilde.
É só me devolver os 50 mil dólares e seremos amigos de novo. Acredite ou não, não tenho nem mesmo um dólar comigo. Saí da penitenciária há 3 semanas. Sei disso. Esperei 10 anos para lhe dar o recibo. Você perdeu seu dinheiro. E eu passei 10 anos na cadeia. É problema seu. Para completar o negócio, tive que chamar umas pessoas lá de Clifton. Se vai me contar a história da sua vida, por que não senta? Tudo preparado para um serviço em Abilene. Os caras de Clifton tinham as mãos limpas. Eles só trouxeram as informações. Disseram que seria o meu álibi, tudo perfeito, sem riscos ou falhas. O dinheiro seria dividido no meio. E os mãos limpas passaram a perna em você? Pois foi isso mesmo. Testemunharam contra mim. O dinheiro desapareceu. O que eu ia fazer? Minha palavra contra um banqueiro, um juiz e o resto daqueles ricos e honestos bandidos. E assim meus 50 mil acabaram com eles também. É isso. Então por que não vai para Clifton agora? Vingue-se se é o que quer. Mas pegue o dinheiro que lhe devem para poder pagar a dívida que tem comigo. Não posso, Frank. Estou sendo procurado em todo Arizona. Estou aqui em Bowie, mas com um pé no México. Muito bem. Então lhe digo o que vamos fazer. Você me dá os nomes do pessoal de Clifton. Depois segue para o México e fica por lá. E você o que vai fazer? Vamos dizer que estou comprando sua vingança por 50 mil dólares. Aí as pessoas honestas de Clifton estarão devendo muito a Frank Taube. O que acha disso? E se falhar? Se falhar, você vai pagar. De um jeito ou de outro. Então, está bem, Taube. Não posso discutir com você. É rápido demais. Bebida para todos! Eu quero comemorar a volta de um velho amigo. Bebida para todos! Você não vai beber? Ainda não, Wild. Pode estar falando a verdade, pode não estar. Se tudo correr bem, beberei a sua saúde. Em Clifton. Você acha que é muito engraçado, não, Taube? Bem, vamos beber, amigos. A saúde de Will Jack. Beba. Não. Também não vai beber? Não, eu estou com ele. Vai aprender a beber aqui. Agora chega, Wild. Lição 4. Muros são como balas. Se os primeiros não forem certeiros, Scott, você pode estar liquidado. Vou me lembrar disso. Esqueceu de uma coisa. Ainda quero os nomes das pessoas em Clifton. Não estou esquecendo de nada. Havia Turner, o banqueiro.
Ele sabia do carregamento do ouro. Juiz Kutcher ia ser o álibi para mim. Abel Murray era o maquinista do trem. Bill Farrow comandava a guarnição. Tem um rancho agora. No caminho de Stafford. Se ferir um homem, é melhor matá-lo, porque cedo ou tarde ele acabará com você. Para cima. Se fizer um movimento em falso, será um homem morto. Will e Jack mandou você fazer isso. E você vai ser o próximo. Sua arma. Vamos. Agora você vai dar um belo passeio. Yeah.
essa mula. Lição 6. Acerte a bala no momento certo, apontando. Bravo, Scott Merry. Bravo. Parece que lhe devo a minha vida. Não me deve nada. Mas me leve com você, sim? Lição 7. Ao desamarrar um homem, tire antes a arma dele. Lição 8. Nunca dê mais balas a um homem do que as que ele precisa. Muito bom. Muito bem, Scott. Pode vir comigo. Mas não fique com muitas esperanças, porque a vida é suja. Sr. Turner? Seja bem-vindo, Sr. Taube. O que o traz por aqui? Uma questão financeira. Quer fazer um depósito? Não, eu vou sacar. Mas não tem conta aberta. O senhor não tem conta aberta aqui, Sr. Taube. Eu não, mas o Will e Jack têm, não? Mas eu... Bem, o Will e Jack... Will e Jack faleceu. Mas a conta está em aberto e eu vim para encerrá-la. O que o senhor quer dizer com isso? Bill Farrell também já faleceu. Mas antes de embarcar, assinou uma confissão na qual cita todos os nomes dos cúmplices, inclusive o seu. Senhor Taube, qual é a quantia que deseja sacar? $1.000. $1.000? Uhum. Dê-me $1.000. Aqui está. Agora posso ter o tal documento. Por isto aqui? O que você pensa que eu sou? Obrigado. Meu dinheiro está seguro com você. Alguma coisa errada, Sr. Turner? Vá chamar o Murray e o juiz Kutcher imediatamente. Espere um momento. Acho que já é tarde demais para Evo Murray. Mas vá chamar o juiz. Diga-lhe que venha logo. Sim. E o que você pretende? Somos sócios. Meio a meio nesta sua casa. Por $1.000? Eu sei, sou generoso. Estou pagando por aquilo que já é meu. Ouça, Sr. Taube. Se é alguma piada... Não é uma piada. Perdi meu senso de humor. Eu só herdei a minha metade de Will e Jack. Agora serei um membro da comunidade. Agora tem uma conta no banco, metade do salão. A balança da justiça vai pender do jeito que eu mandar. E você pode ficar observando como vai pender. Agora assine. Mas... O que é... O que é isto?
É um contrato de sociedade. Mas... Bill Farrell falou. E você vai assinar, ou amanhã estará na cadeia. Agora também sou chefe. Número 7. 7. Mas o que me fez assinar? Uma bela, completa e detalhada confissão. They're coming, Scott Mary. Todas as pessoas estão em suas casas. O rancho de Peckers fica ao norte. Acho que deve chegar por ali. Scott, lembre-se. Um homem a cavalo tem que dividir a atenção entre o cavalo e a arma. Por isso, nunca deixe esse homem desmontar. Agora vá achar um lugar nas sombras ali, onde ninguém o veja. Você quer que eu atire? Só atire depois de mim. E quando atirar, seja rápido e acerte o alvo. Aham. Vamos sair da frente. Lá vem eles. É bom se entregar, Calme. Ouçam, rapazes, quero que todos aqui respeitem a lei. Houve um julgamento e Frank Taube saiu livre. Agora vocês estão contra a lei. Agora saiam daqui, senão boto todo mundo nas grades. Desde quando você protege assassinos com sua estrela? É bom me escutar, McKinsey. Pense no que aconteceu com Hart. Desafiou o cara errado e teve um fim rápido. Ninguém vai ficar prestando atenção nele. Nós não viemos aqui para ficar ouvindo conversa mole. Vamos logo fazer o top dançar. É melhor sair daqui. Ele espalhou seus homens. Montou uma cilada para você. Por que você não vai pro diabo? Saiam já daqui! Escorta, o que está esperando? Bom trabalho, Scott. Agora ninguém vai ficar no seu caminho. Não nesta cidade. E você está ferido. Não tem problema. Foi só o braço esquerdo. 4 mortos e 2 feridos. Só quero saber que diabo você quer, Taube. Eu só atirei quando acertaram a sua perna, xerife. Scott. Eu acho que a cidade é nossa. E acho que ele vai ser inocentado de novo, juiz. Onde está ele? Você demorou um bocado. Meu amigo está ferido. Este aqui está bem pior. Ah!
Aquele é um dos caras que atacaram a gente. Scott, você andou bebendo. Tire a mão de mim, seu palhaço. Não vou mais varrer a frente da sua casa. Pode ficar tranquilo. Agora desapareça daqui, seu palhaço. O que você fez com ele? Ele está agindo como um lobo faminto. Ele nasceu lobo. Vocês queriam uma galinha morta. Bom, menino Scott Merry, você sempre foi menosprezado. E como o primeiro a reconhecer isso, peço que me desculpe. Traga a vassoura. O quê? Eu disse a vassoura. A mesma que você me deu para varrer esta pocilga. Scott, volte para o estábulo. Depois de você, xerife. Porcos vão na frente. Eu vou lhe mostrar. Xerife, não vá fazer nenhuma bobagem. Não agora. O que você precisa é de umas boas pancadas com uma vara bem comprida. Como um cabo, hã? Eu era forçado a usar uma coisa dessas. Olhe só. Segure aí, Murray. Scott. O que está fazendo aqui? Vamos embora. Vão pro diabo. Todos vocês. Até que é bem rápido, Scott Merry. Nada mal. Posso ir cuidar do outro agora? Vá logo. É amigo seu? Foi ele que lhe ensinou a sacar? Sim, foi ele, sim. Murph Allen. Murph Allen? Isso mesmo. Trabalha no estábulo do fim da rua, o do Miller. Murph Allen Short. Eu me lembro agora. Está tão velho que não aguenta mais carregar uma arma. Você conhece ele? Claro que conheço. Ele já foi delegado em Abilene. Me expulsou de lá com um rifle nas minhas costas. Isso foi há muito tempo, mas eu não vou esquecer. Sabe, acho que ele tem razão. Eu devia tirar sua arma e mandar você de volta ao estábulo. Não tente, Taube. É tarde demais. Sim. É tarde. O senhor arranjou um bocado de inimigos, Sr. Taube. Obrigado. Ele te acertou, Taube. Tudo bem, a velha ferida ainda não tinha sarado.
está com a gente ou está morto. Por que salvou sua vida? Logo nós vamos saber. Cavaleiros. Owen. Que ideia foi essa? Você salvou a vida daquele palhaço. E nós o contratamos para liquidá-lo. Eu viajei 5 mil quilômetros para chegar até aqui. Não poderia deixar um simples barbeiro fazer o trabalho por mim. Então você sabia que era Taube. Mesmo assim salvou sua vida. Pelos meus 10 mil dólares. Bem, já que está tão certo que vai matá-lo, aqui tem um terço. O resto vem depois. Sendo assim, o preço vai ter que subir um pouco. Saúde, delegado. Não. Isso era do Corpt e agora é seu. É um bom rifle nas mãos de um matador. Eu vou lhe avisar. Owen derruba 10 búfalos cavalgando depressa. Pobre Corpt. Só era bom com a navalha. Nigel, a arma que vai me matar ainda não foi inventada. Quem sabe? Ouvi dizer que é rápido com uma arma. Eu não estou querendo questionar, Sr. Taube. Mas será que aceitaria um duelo de verdade? Refere-se à brincadeira de ficar contando os passos? É parecido. Exceto que é a cavalo, com rifles de carregar pela boca. Tem algum motivo para isso? Eu já lhe disse isso antes, Taube. Fez um bocado de inimigos. Eu sei. Eu posso acabar com você como quiser. Amanhã pela manhã. Ao alvorecer. Thank you.
Não, não, não. Por favor, não faça isso. Não, não, não faça. A ideia não foi minha. Não, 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 não. Por favor, não me arruine. Não, não, não foi, não. Eu não queria fazer isso. Eu fui obrigado. Sabe, Murray, eu não gosto mais da sua casa. Não. Breve estarei abrindo meu novo salão. E sabe como vou chamá-lo? Ah. 45. Em homenagem a isto. Ah. Estou dissolvendo nossa sociedade. Agora quero a minha parte. Os seus $1,000? Ora, Murray, você sabe que este lugar vale pelo menos $40,000. Não sou muito bom em matemática, mas sei que você vai dar um... Mas você tinha dado um... Não, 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 não. O que você quiser. É $20,000. Olha, só que eu não os tenho aqui comigo, entende? Eu... Isto é um documento para o pagamento. Assine. Sim. Muito bem. Eu preencho a quantia mais tarde. Sr. Talby. Aqui está o seu recibo. Onde você achou essa arma? Esta? Ah, foi o delegado que me deu. Quem você é agora? Murphy Alan Short? Ou continua simplesmente Murphy? Um dia eu fiz a minha escolha. Não se pode voltar. Diga a verdade. Você não gosta de me ver com Talby? Tome muito cuidado. Já andam dizendo que você é mais rápido que ele. Pode ser muito mais rápido com a mão e os dedos, mas para sobreviver precisa algo mais. Experiência. Você está querendo me virar contra ele? Frank Talby deve estar com 45. Essa idade é crítica para um pistoleiro. A cada dia que passa você fica mais lerdo. Os músculos reagem, mas os reflexos não são mais os mesmos. Talby fez o mesmo que muitos outros antes dele. Tem um ajudante, um cara mais moço que atira quando as coisas ficam difíceis. É mentira. E mesmo sendo verdade, o que tem de mal? Dia virá em que a sua sombra será grande demais perto dele. Esta é a última chance dele, a última cidade. Ou ele se acomoda por aqui ou ele perde a vida. Eu não acredito mais nos seus contos de fadas. Scott, nunca bata num cão. Apenas acaricie. Foi o que Talby disse. Eu não entendi. Você já viu ele sacar? Mas, Murph, qual é o problema? É um dos truques dele. Você atira assim? Ou você atira assim? Mas se você segurar a arma assim, você pode garantir que o tambor não para. Por isso, Talby modificou o cão da arma. Ele dispara 6 tiros enquanto você dispara 3. E é bem mais certeiro. Tudo vem da arma. Depende do homem escolher a sua arma. Certo, Murphy. Mas esta é uma bela arma. Bonita, é. Mas o cano tem 7 polegadas. É o ideal para mim. Já viu a arma de Talby? Sim, é igual à minha. Só que ela não tem a mira. Exato. A arma não tem mira porque ele mandou serrar o cano. E você tem 2 polegadas a mais de cano para sacar.
Sabe o que significa? Olha, já aguentei muita conversa fiada. Você acha que eu vou ficar contra Taube só porque a arma dele é mais curta que a minha? Pense em mim quando chegar o dia em que estiver frente a frente com Taube. Eu vou embora. Ouça, menino. Se alguma coisa acontecer comigo, escondi um pacote ali. Na caixa onde você deixava o dinheiro. Scott. Scott! Scott, lembre-se do que eu disse. Tenha muito cuidado com tudo que Toby pode fazer. Me deixe em paz. O que você me diz? Se quer deixar as coisas para as armas, pode começar, Cross. Sou ajudante. Você entendeu bem? Eu represento a lei. Você é igual a outro palhaço qualquer. Foi pago para me matar. Vamos lá, eu estou aqui. Tudo bem aí? Pode guardar a artilharia, Taube. Tudo terminado. Aqui nesta cidade não tem mais delegados pistoleiros. Vamos entrar e celebrar, Scott. A música era triste, mas ele sabia como tocar. Não vai tocar mais. Não acho que seja noite para celebrar. Quando foi que ficou sentimental, Scott Merry? Estou começando. Scott Merry, você quer vir comigo? Meu pai quer conversar com você. É mesmo? Eu lembro que fui escorraçado de lá. Eu sei, tem razão, mas agora é diferente. Você vem, ele está lá no moinho velho. Por favor. Nós queremos que você venha para o nosso lado.
para voltar a botar ordem nesta cidade que é tão sua quanto de todos nós. Eu conheço a ordem de vocês há 20 anos e acho que estão perdendo seu tempo. Tem razão, Scott, mas você me conhece bem e devia considerar o fato de eu estar do lado de cá. Nosso pior problema no momento é Talby. Eliminando ele, poderemos pensar no resto. Não, Murph. Até aqui, só o que Talby tem feito é justiça. Ele pode ter matado, mas não foi ele que começou. Ele matará quem se intrometer entre ele e tudo o que quiser, seja bom ou ruim. Mas eu o expulsarei de Clifton, como fiz há 20 anos lá em Abilene. Scott, eu não quero ver nós dois frente a frente. Então esqueça Talby. Vá para lá. Scott! Eu lhe disse que ele não aceitaria. Pior para ele, então. O palhaço está para morrer. Depois será a sua vez. Aileen! Estou aqui, Scott. Eu consegui! Matei o Scott Mary! Eu acertei! Scott! Ali, os dois estão ali. Ei, o plano funcionou. Vamos andando. Criminosos! Espero que esteja morto o criminoso. Você vai para o inferno no túnel. Lá você vai saber. Bom, dessa vez não teve nada a ver com legítima defesa, Talby. Foi assassinato. Entregue-me sua arma. Vamos ver o que o júri tem a dizer, Mario. Você venceu, Talby. Obviamente, não foi apenas sorte. Esta terra está crescendo. E Clifton também. Assim sendo, muito mais do que antes, precisa de um juiz como seu amigo. O que é feito dentro da lei, às vezes, é melhor do que é feito fora da lei. Quatro rainhas. E tal que esse Scott Mary passou da vassoura para a arma, de um só pulo. Pode acreditar. Quando Scott usa sua arma, moço, que espetáculo. Scott Mary, menino maravilha. Há 3 semanas está se divertindo com as meninas de Vision Skill. Dr. Kalman disse que para tirar a bala do braço dele teve que cortar um músculo. Ah. Acho que vamos ter que segurar o copo na boquinha dele para ele beber. É muito papo. Quando se cai morto ou fica nervoso para atirar, logo fica famoso como o maior gatilho do Oeste. É, como Doc Holliday, por exemplo. Quando morreu, a arma virou uma lenda. Sabe, se Scott Mary ficar paralisado, vai ter muita gente dizendo que ele acendia um fósforo a 10 passos de distância. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Champanhe, temos que celebrar. Você me parece ótimo. Como está o braço? Já posso cuidar de mim. Está mais rápido que antes. Porque eu treinei. Eu me forcei a sair da cama e aqui estou eu.
recuperado. A estrela da lei, para quem ela foi? Tem um novo delegado aqui, não tem? Sim, tem. Murphy Allen Short. Ele pode ser um bom xerife. Uhum. Ele é durão. Em Clifton não devo nada a ninguém. Mas ao Murphy devo muita coisa. Talbe! Talbe! Aí, William. A partir de hoje é proibido andar armado na cidade. Solte o cinturão e deixe-o cair. Por que você não vem fazer isso? Então eu vou. Posso não ser tão rápido como era. Mas perderá de novo por minha causa. Estarei morto. A única coisa que posso lhe deixar é esta arma. É bem velha, mas pertenceu a Doc Holliday. Esta arma já foi minha e agora é sua. Está lapidada com a experiência de 3 gerações de pistoleiros. O piro de disparo foi modificado. Por isso, tudo que precisa fazer é pensar em atirar e estará atirando. A arma agora está em suas mãos, Scott. Mas se ainda pensa como Talbe, eu lhe imploro, jogue-a fora. Você está cercado pelos homens de Talbe. Eles podem matá-lo, Scott. Não se preocupe. Saia daí, Scott e Mary. Talbe quer falar com você. Como é? Vai sair logo daí ou vamos ter que implorar? Eu vou sair, mas acho melhor não atirarem. Que aprendi com Talbe. Não se mexa. Jogue a sua arma. É, amigo. Nunca
confiar em ninguém. Essa foi a segunda lição. Nem convive, Skill. Nunca fique entre uma arma e seu alvo. A bala certa na hora certa. Não importa o que aconteça a você. Lembra quando me disse isso? Claro que lembro, Scott Merrill. Isso, Scott. Viu o que aconteceu com Murph? Mas não vai acontecer comigo. Você já foi se despedir do padre? Se tivesse esperado no salão, o sol não estaria nos seus olhos. Acho que seus truques não vão adiantar. Mas a minha arma vai. É aí que você se engana. Se eu estivesse só, você poderia conseguir. Mas agora luta comigo e Murphy. A minha arma agora é igual à sua, Talby. Sem a mira, está com o peso exato. Sua última lição, Scott. Quando começar a matar, não vai conseguir parar. Quando você quiser. Eu sairei do seu caminho. Eu seria um imbecil se ajudasse. Aprendi as lições como um bom menino. Quando você ferir um homem, terá que matá-lo. Porque cedo ou tarde ele acabará com você.